Senhor Presidente da Câmara de Vila Real, que ainda há pouco aqui vi, Senhor Reitor da UTAD, Senhor Presidente do Conselho de Reitores, que aqui está connosco também, ilustríssimas individualidades que aqui estão, senhores e senhoras empreendedores, eu creio que a intervenção que acabámos de ouvir pela personalidade que foi escolhida foi inteiramente inspiradora para aquilo que poderia ser o interesse da minha própria intervenção e, portanto, presto-lhe, desde já, ao dia que me porte, este tributo meu também, que é o de reconhecer que os nossos empreendedores, as nossas pessoas, são, sem dúvida nenhuma, a nossa melhor qualidade e o nosso melhor material para poder vencer enquanto país, enquanto sociedade e, neste caso, também enquanto Douro. Não há dúvida que não basta querer e não basta ter talento. É preciso que esse talento e esse querer encontrem o mínimo de condições para medrar. Mas não há dúvida nenhuma de que a adversidade não é muitas vezes um obstáculo, é muitas vezes também um desafio que aguça o nosso engenho e, portanto, se não devemos procurar apenas um mar de adversidades para poder vencer, também é verdade que o mar de facilidades não resolve tudo. Julgo, desse ponto de vista, que o Douro é um bom exemplo. Não é o único no nosso país, mas é um bom exemplo. Nós temos condições excepcionais em termos de beleza natural, dessa paisagem extraordinária que hoje, sobretudo no Douro Superior, que é considerado património da humanidade, temos uma universidade que ao longo de umas dezenas de anos produziu muito talento, muito do qual hoje foi aqui distinguido nesta segunda edição. É importante anotar isso. Muitas das pessoas que hoje são empreendedoras, que estão em empresas com futuro, saíram desta universidade, o que é também muito importante e com certeza nos deixa muito honrados. Mas nós precisamos também, aqui no Douro, de associar essas condições naturais a outros aspectos que ajudem não apenas a valorizar esses recursos, mas também a trazer aquilo a que hoje se chama a inovação, o saber, o valor que podemos acrescentar àquilo que já temos. E essa é, de certa maneira, a história que nós precisamos de ir urdindo, construindo todos os dias à escala do nosso país. Diz-se muitas vezes que o modelo económico que fomos seguindo ao longo de muitos anos é um modelo esgotado. E de facto é. Nós já tivemos a oportunidade de aceder a fontes de financiamento abundantes e relativamente baratas. Tivemos uma explosão ao nível daquilo que é o acesso à escolarização e à de nível superior. Não estamos ainda nos patamares que desejaríamos, mas já não estamos muito longe de os atingir. Se não fosse o stock acumulado, nós estaríamos hoje a ombrear com as nações mais desenvolvidas do mundo nesse nível de parâmetros, e nem por isso deixámos de gerar desemprego estrutural, falta de convergência não apenas dentro da Europa, mas também com as economias mais desenvolvidas do mundo. Alguma coisa de errado se passou, portanto. Tivemos boas condições e não as aproveitámos, em grande medida, penso eu, porque apostámos em massificação, em mercados demasiado protegidos e pouco competitivos. Não extraímos dos nossos empreendedores o seu maior talento e a sua maior potencialidade. E é isso que eu julgo que, enquanto país, temos de alterar.
nós vamos ter nos próximos anos, mais uma vez, um conjunto de fundos importantes que podemos colocar à disposição dos nossos empreendedores, das nossas empresas, dos nossos empresários e dos nossos trabalhadores. Precisamos, no entanto, que a utilização que vamos fazer desses recursos seja diferente daquela que foi feita no passado. E não me levem a mal que nesta pequena cerimónia eu procure transmitir esta mensagem que acho que é crítica para o país. Nós temos mesmo de canalizar, em termos de financiamento, de alocação de recursos, para aqueles que têm mais mérito, para aqueles que apresentam melhores projetos, para aqueles que concentram melhores talentos. E já sabemos que muitos deles irão falhar, e é mesmo assim, nós não conseguiremos ter uma verdadeira cultura de inovação empreendedora sem erro e sem falhanço. Mas por cada 4 ou 5 projetos ou 10 projetos que falharem, existirem 3 ou 4 muito bons que prosseguem, que podem apresentar bons resultados, sobretudo resultados que se possam multiplicar, então nós teremos, ao fim de alguns anos, uma verdadeira cultura empresarial que não está à procura nem do favor da administração, nem do favor do governo, nem do favor de algum setor financeiro, que simplesmente consegue impor-se por si próprio numa sociedade mais leal, mais competitiva e mais aberta. Eu julgo que isto é o essencial da mensagem que eu gostaria de aproveitar, em cima da anterior que aqui foi transmitida, vincar. Uma segunda mensagem, uma mensagem de otimismo. Ainda ontem tive a ocasião de dizer que não sou, assim, por natureza, um otimista, uma pessoa que vê tudo perfeito e que encontra em cada pequeno pormenor uma boa razão para contagiar toda a gente. Gosto sempre de olhar para as coisas com o maior realismo possível. E gosto até de desmistificar o mais possível as coisas, de modo a que todos possamos contar com aquilo que é quando partimos para algum desafio importante. Mas seria muito negativo que hoje não olhasse para as condições que temos e não reconhecesse que temos boas razões para estar mais otimistas em relação ao futuro. Quando olho para esta segunda edição deste prémio que foi instituído ainda muito recentemente, porque estamos na segunda edição, não há dúvida que nós verificamos que há uma rapidez enorme, há uma velocidade enorme a que estamos conseguir contagiar mais empreendedores, mais projetos, mais empresas e, portanto, mais atividades que vão ser extremamente reprodutivas no médio e no longo prazo. O número de empreendedores que se inscreveram do ano passado para este ano praticamente duplicou. Foram um pouco mais de 170, julgo eu, candidaturas que foram apresentadas este ano. Um pouco menos de metade no primeiro ano em que o prémio foi atribuído. E quando analisamos a maior parte dos projetos, verificamos que eles não podem ganhar todos, evidentemente, mas que o júri não teve uma decisão fácil e rápida, com certeza, na maior parte deles, porque há muitos projetos que são realmente muito bons e de muita qualidade. Alguns já bastante maduros, como aqui tivemos a oportunidade de ver, mas outros que estão a começar e que já revelam um imenso potencial. Assim é também noutros casos, noutras regiões do país. Este espírito que aqui nasceu, de fazer de alguma fraqueza força e, portanto, juntar um conjunto de entidades importantes nesta rede para, no fundo, promover, incentivar este espírito empreendedor, tem vindo, de alguma maneira, a ser replicado noutras regiões também. E nós hoje olhamos para o nosso país e verificamos que existe uma vontade muito grande
de romper com as convenções, de sair do discurso politicamente correto, de ir à procura daquilo que nos falta, de ir bater a todas as portas sem esperar, como disse e muito bem o Dirk, que tudo nos caia do céu. Eu noto essa resiliência, essa vontade de chegar mais longe e não há dúvida que é em parte também aí que devemos encontrar resposta para a forma como conseguimos ultrapassar talvez um dos momentos mais delicados de toda a nossa história política, económica e social de há muitos anos esta parte. Partimos, portanto, para os próximos anos, como quem se teve de refazer não apenas de um choque grande, mas de um período de ajustamento extremamente difícil, mas, tal como em outros períodos da história, às vezes é nesses momentos difíceis que nós conseguimos encontrar força suficiente e engenho para construir um futuro muito melhor, de preferência um futuro onde não voltem a caber provações como aquelas por que passámos, e onde caiba também uma sociedade que esteja mais global do que aquela que fomos construindo ao longo dos anos, mais resiliente, mais ousada e que possa aceder às oportunidades de uma forma, eu diria, mais democrática. Se o Estado conseguir, o Estado, quando digo Estado, não falo do governo, evidentemente, porque o Estado está muito para além do governo, mas se conseguirmos um Estado que seja para todos mais isento e ao mesmo tempo mais forte na defesa do interesse público, teremos a oportunidade de deixar depois os nossos empreendedores partir de condições mais justas, mais leais, para fazerem aquilo que é preciso e que só eles sabem fazer, que o Estado nunca saberá fazer. E eu acredito muito nessa capacidade dos nossos empreendedores, quer eles sejam empresários e, portanto, arrisquem em criação de empresas e de projetos mais ambiciosos, quer sejam simplesmente aqueles que trabalham com esses empresários, aqueles que conseguem inovar dentro das suas empresas, dentro das suas instituições e que conseguem acrescentar valor a tudo aquilo que fazem e que não se importam de fugir um bocadinho às convenções para chegar aos resultados que ambicionaram. Deixo, portanto, uma palavra de reconhecimento também por todo esse trabalho que têm vindo a fazer e que vai paulatinamente mudando aquilo a que nós chamamos a nossa microeconomia e vai trazendo para a esfera agregada, para a dimensão nacional, uma economia diferente daquela que resultou da nossa integração na então Comunidade Económica Europeia, daquela que resultou do pelotão que integramos da moeda europeia, da moeda única, do euro, que está para além, portanto, de todas as vicissitudes que constituíram estas últimas dezenas de anos de aprendizagem e de conformação a uma realidade diferente. Tenho a certeza que os anos vindouros rimarão bem com o nosso Douro, que está cá há muitos anos, mas que pode hoje ser percepcionado e vivido de forma muito diferente, e isso pode fazer toda a diferença para quem cá vive e para quem buscar o Douro e Portugal para investigar, para viver, para fruir. Espero que esse seja o futuro que todos nós queremos construir e que, nesse sentido, consigamos, de facto, remar todos para o mesmo lado, nesse projeto que é um projeto verdadeiramente nacional. Os meus parabéns àqueles que receberam os prémios, evidentemente, mas os meus parabéns também a todos os que não desistiram e, com certeza, no próximo ano, na próxima edição, cá estarão para ver reconhecido também o grande esforço que, com certeza, desenvolveram, não no passado, mas no período que ainda vai mediar até à apresentação das próximas candidaturas. Os meus parabéns.